estamos de volta e vamos continuar mostrando para vocês a seleção de imagens que fizemos aí da nossa mais recente expedição para a Patagônia Argentina. Vamos continuar assistindo. Thank you.
assim, meus amigos, terminamos aí a apresentação da nossa expedição Patagônia 2015. E agora eu quero, como faço em todos os encerramento de todas as apresentações de nossas viagens, quero fazer alguns agradecimentos. Primeiramente a Deus, que sempre nos acompanhou em cada momento aí de mais essa expedição. Aos nossos amigos, companheiros de viagem, aos expedicionários que participaram conosco. Ao meu amigo Márcio Miranda, organizador das viagens, que está sempre aí procurando criar novos roteiros, fazer com que as viagens tornem-se sempre cada vez mais agradáveis. E a todos vocês que estiveram conosco assistindo mais essa apresentação de mais uma expedição realizada aí pela Terra e Asfalto e pelo seu programa Girando o Mundo. E desde já quero convidar vocês, amigos, para participarem conosco aí da próxima expedição à Patagônia, que será realizada no ano que vem, sempre ali no finalzinho de junho. A gente sai daqui de Ponta Grossa para chegarmos lá no período mais interessante, mais importante, quando tem muita neve realmente na Patagônia. Então, nossos comboios já estão sendo formados aí para a próxima expedição à Patagônia. Para você que tiver interesse, por favor, entre em contato através do 4299-720891 e vamos juntos aí curtir essa maravilha de lugar na América do Sul. Muito bem, nós vamos agora para um rápido intervalo e na volta vamos mostrar a entrevista que gravamos aí com Carlos de Bortoli e sua esposa Mabel, que vão falar para vocês um pouquinho da viagem que foi realizada agora, recentemente, para o Peru. Nós voltamos já.